No, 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 no. Но не поднимемся на это, просто на фокусе, на спокойствии, чтобы не происходило в игре. Close your eyes. Já foi doncado? Caramba, vai marcando as first kill aí. Que isso, Donk? Que isso, Donk? Donk, Donk. Que isso, cara? Que isso, mano? Ele spama no timing exato e ele gruda o cara na hora. E sempre os primeiros tiros dele já estão pegando no cara e já finalizam o cara. Michel, o Dom que ouviu, nossa, ele tem som, ai, você não acha que ele não conta os times? Moleque, cala a boca, porra, você não sabe o que tá falando. Close your eyes. Faz ideia o que ele tá gritando em russo, tá ligado? Querota! Querota! Afaste-se.